Fala pessoal, como é que vocês estão? Tamo aí hoje para mais um vídeo. Eu apareci aqui depois de algum tempo, nem sei quanto tempo faz que eu não apareço num vídeo, ainda mais falando. Tamo aqui hoje, sábado, 1º de junho. E hoje tem o quê? Tem o quê? É o dia de quê? Deixa eu ver se dá pra ver lá fora. Dá não. Dia da mudança. Acordei cedo hoje, não consegui dormir muito bem. Ansioso, por quê? Porque eu ainda tenho que trabalhar. Vou trabalhar ainda até meio-dia. E vou agora, né? Agora é. Opa! Peraí, virar a cama assim aqui. Agora é 7h18. Eu acordei umas 4 horas da manhã. Só que não fui trabalhar, não. Tava frio demais aqui. Frio que só. Mas como eu já tinha feito bastante coisa ontem, esperei dar uma melhorada. Aí umas 6 horas eu levantei. Fiquei assistindo. Aí levantei e fui fazer umas coisas que tinha. Botei um já nosso rack lá pra fora, que eu desmontei ele. Aí as outras coisas tá tudo desmontada. Eu ainda ajeitei mais umas coisinhas. E é isso. Se você chegou por aqui agora, é novo no canal, já se inscreve no canal. Se você é de casa, deixa o like aí pra ajudar. E a Beatriz que vai continuar esse vídeo, mas eu vou mostrar pra vocês como é que tá a sala, que ela tá dormindo ainda. Ó, pessoal, como é que tá a nossa sala? Já tirei a televisão, tirei agora, né? Tirei ela da parede que ela ainda tava. Eu deixei ali porque os meninos ainda devem assistir. Aí ele já tem uma caixinha. A bagunça tá reinando, né? Porque os meninos engordam. Aí eu já tirei armário daqui. A Beatriz ontem tirou tudo daqui. O Isaac tá dormindo lá no quarto. Eu vou tentar não mostrar muito ele. Ó, e aqui tá. Não sei se dá pra vocês verem, mas isso aqui tá uma bagunça. Guarda-roupa desmontada, as coisas que a Beatriz foi ajeitando ontem, foi colocando aqui nas caixas. E é isso. Ainda tem um bocado de coisa pra fazer. O guarda-roupa do nosso quarto também já foi desmontado. Desmontado ali. Bagunça tá ali em cima da cama. Quem é que tá aí? Eu já levei ali o rack pra fora, dei uma varridinha aqui porque eu não tinha muito tempo. Aí deixei o lixo ali pro Isaac terminar de varrer até lá. E ó, o sol nasceu. E é isso, pessoal. Hoje o dia vai ser cheio de aventura. Porque tá marcado pro caminhão chegar 3 horas, né? Então a Beatriz vai ajeitar. O que ainda falta ela ajeitar, porque essa coisa mais leve nessas, né, coisinhas. É com ela, eu sou mais as coisas brutas, né? Que é desmontar as coisas, carregar. Quando eu chegar já vou ajeitando aqui fora, porque eu consegui a ajuda. Vou ter dois ajudantes, porque a Beatriz não pode me ajudar mais, né? Que da última vez que a gente mudou, ela que ajudou a carregar tudo. Então foi nós dois. Então eu falei pra ela que nessa mudança ela vai só ficar mandando. Só. Ela vai organizar as coisas, falar pra onde que vai cada coisa e vai ficar de olho em tudo, né? E espero que dê certo, né? Espero que quando a gente chegar lá a gente consiga também mais ajuda para descarregar as coisas. Mas o mais difícil é carregar e organizar tudo, né? Eu fiz um cafezinho e tamo aí, né? Agora, quando a Beatriz levantar, ela vai dar um pente fino aí em tudo. E quando eu chegar, já vou, né, carregar as coisas. E teve alguém aí num comentário aí, perguntou assim: e esse homem no trabalho? Pessoal, assim, eu acho que é gente nova, né? É gente nova no canal. Aí, quando as pessoas acabam de chegar, se esquece de quando eu não trabalhava, eu apareci em todos os vídeos. Todo mês. Então, eu apareci em um depois de mais de um mês. Aí a pessoa, esse homem não trabalha. Eu fiquei, rapaz, que é isso? Tanto que eu trabalho, porque ontem eu trabalhei dia todo. Aí na quinta eu tive uma folguinha, na parte da tarde, trabalhei só até 1 hora. Aí consegui desmontar a maioria das coisas. Foi o melhor dia aqui, né? Que eu desmontei praticamente tudo. Aí ontem foi mesmo as baguncinhas. E eu tô com olheira de ter acordado cedo. Mas aí no final do dia. Mas isso aí. Eu tomei aquele café para dar uma animada. E daqui a pouco, agora é 7 e pouco, né? Eu entro 8 horas, vou até meio-dia. Daqui a pouquinho, umas 8 e pouco, a Beatriz deve acordar. Eu deixei um despertador aqui no celular dela. O dela tá pra 9h30 todo dia. Eu coloquei 8h30 pra ela acordar 1 hora mais cedo. Pra ela também não ficar ruim, né? Porque ela acorda e ainda demora um pouquinho pra se ligar, né? Pra ir fazer alguma coisa.
Então eu botei 1 hora mais cedo para ela acordar e lá para umas 9 começar a fazer o que falta. Mas é muito pouco. A gente trabalhou bem. Agora é aquelas coisinhas, né? Escova de dente, as coisas do banheiro, as coisinhas que fica assim por cima das coisas, né? Remédio. Até o desodorante tá aqui. Essas coisas ela tem que organizar isso. Aí, pronto, né? Mudança, casa nova. E eu já vou lá. Então, pessoal, deixa o like, se inscreve no canal. E daqui a pouco, num passar de tela, a Beatriz vai aparecer. Então, bora lá. Olá, pessoal do canal, tudo bem com vocês? Aparecendo aqui agora para falar para vocês que já tá quase tudo organizado. Eu tava aqui arrumando as coisas desde a hora que eu levantei. Já levantei, tomei o café e já comecei a arrumar as coisas. E aí eu não tinha aparecido ainda porque meu celular tava carregando, que tava descarregando, então já botei para carregar logo que aí eu consegui gravar melhor para vocês. E vou mostrando para vocês aqui como que tá ficando e como é que eu organizo, que eu acho mais fácil. Bom, aqui é o nosso quarto, já tá praticamente todo arrumado. Essas coisas aqui é do guarda-roupa. Ali naquela nessa trouxa de roupa aqui tem os travesseiros e a coberta dos meninos. Aí aqui é pra embrulhar as televisão, que da última vez que a gente mudou, arranhou a tela da televisão, aquela dali do chão. Arranhou a tela da televisão, então a gente vai passar o cobertor e passar uma fita para não ter perigo de estragar. Então ficou aqui uma para televisão grande, essa daqui para pequena. Ali já tá tudo pronto, as caixas são caixa de roupa, caixa dos produtos que tinha no guarda-roupa, tapete, a cortina também, né? Tirei a cortina. Ali as coisas da mesa do computador, né? Que ficava aqui no canto. Então, é praticamente isso, né? Então, aqui no quarto aqui já tá tudo pronto. Aí agora eu tô aqui na sala. Aí o que que acontece? Eu já varri aqui, porque eu deixo assim, gente, tudo organizado para ver que tá organizado. Não tem nada fora do lugar, né? Já varri o lixo pra cá. Tem esse lixo aqui. Agora eu vou tirar aqui essas coisas aqui da televisão. E aqui tem essas roupas que eu lavei. Então eu vou pegar essas roupas, vou dobrar, vou colocar aqui dentro dessa caixa. Vou tirar os panos, tirar os travesseiros, deixar só o sofá. Aí ali ainda no canto tem as blusas de frio que eu tinha separado, que eu achei que hoje ia estar frio. Vou guardar. Aqui em cima falta guardar essas coisas. Ainda vou guardar. E eu tô pensando aqui agora que não tem caixa para guardar liquidificador, essas coisas, né? Vou ter que ver aqui o que que eu vou fazer. Aqui na cozinha aqui, o que que eu fiz? Eu tirei todas as coisas que tinha aqui embaixo da pia. Já tirei o pano. Tirei as coisas que ficavam ali embaixo, ficava um caixote, né? Tirei já ele, já guardei as coisas. Aí, aqui mesmo, é só guardar essas louças, guardar essas coisas aqui, mas eu ainda vou fazer alguma coisa pra gente almoçar, então, por isso que eu ainda não mexi, falta lavar essa louça pra poder guardar. Só que tem espaço pra guardar a louça, né? Aqui, falta eu arrumar uma sacola pra colocar isso aqui, que são tudo coisas que estão abertas, cuscuz, farinha, muita coisa aberta. E guardar esse pote aqui também. As lâmpadas que tá tirando, tá colocando aqui. Essas duas já tava fora. Essa daqui eu tirei lá de dentro do quarto, que eu alcançava. Então, assim, aos pouquinhos estamos conseguindo. Aqui no quarto dos meninos, já tá tudo organizado, já tem muitos dias, né? Então, aqui já tá só no ponto de pegar e carregar. Eu vou só guardar essas roupas, que essas roupas foi as que eu separei para eles ficar usando até o dia de hoje. Então vou guardar essas roupas. E aqui no banheiro falta eu guardar isso aqui, mas eu vou botar dentro desse caixote mesmo. Então assim, tá faltando só a cozinha e a sala. Então, bora lá. Thank you.
Bom, gente, aqui na sala também acabou. Só a televisão, sofá. Eu tirei as coisas daqui, guardei, coloquei lá fora. Isso aqui vai ser uma das últimas coisas a guardar, porque as ferramentas, precisar de alguma coisa. Agora vamos vir aqui para essa cozinha. Fala, pessoal! Voltei do serviço. E aí, amor? O que que você tá aprontando aí? Cuscuz. Cuscuz pra antes da mudança é bom, né? Dá uma força. Isabela, não tá pronta pra mudar? E tu, Isaac, também? Tá não? Já tá tudo arrumado. Minha esposa, quando fala mudança, ela é nota mil. Mil mesmo. Cheguei, já tava tudo pronto, poucas coisas pra fazer. Mas vamos comer um cuscuzinho aqui, daqui a pouco mudar. Bom, gente, já estamos com tudo arrumado. Vou mostrar pra vocês como que tá. Já estamos levando algumas coisas pra fora. O caminhão ainda não chegou, mas já estamos adiantando aqui o serviço. Tudo organizado. Só essa caixa que ficou sem tampa, porque ela não tem. Mas de resto, tudo organizado. Isaac tá aqui levando as caixas que ele consegue lá pra fora. Lá fora tá mais cheio de coisa. O banheiro aqui também já tá tudo ok. E é isso, gente. Vou mostrar pra vocês como que tá ali fora. A Bela tá ali brincando. Aqui, ó. Aqui fora tá assim. Agora o motor tá ali esperando o caminhão. E é isso, gente. É isso. No decorrer da mudança aqui, eu tento mostrar alguma coisinha pra vocês. Mas agora é só esperar mesmo o caminhão chegar. Bom, gente, o caminhão acabou de chegar. Já estacionou aqui. Agora, ralar, né, amor? Bora. Botar aqui agora a mudança pra funcionar. É mais que menina. Ele é azul. Azul pode ser os dois, mas é mais de menina. Mais de menina? Mãe! E marrom? Os dois. Ô, mãe! Oi! Os dois. São? Os dois. Três. Um, quatro. Mãe, não tem naquele negócio que tem na igreja? Tá. É. Reunião de jovens? Uhum. Se eu fosse você que tá na cozinha, vamos lá. O pastor tinha feito uma brincadeira. Eu vi lá a brincadeira. Você tava lá? Qual que era o nome? Não, eu não sei não, mas eu vi lá que era do número lá e ficava batendo pão. O nome da brincadeira é concentração. É pão com um, dois, é aqui, ó. A gente concentração. Concentração vai começar. Alguém fica filmando. Lá, Kelly. Agora acho que foi só em doce de mim. Oi. Nossa, legal. Concentração. E, gente, vou mostrar pra vocês como que tá a nossa casinha. Agora é só organizar. Se Deus quiser, logo, a gente poder descansar. Porque já tô cansado logo de agora. E é porque quase que eu não fiz muita coisa. Fiquei mais na parte da organização. Então, vou mostrar pra vocês como que tá. E bora lá. Bom, gente, temos aqui algumas coisas aqui na área. Tá as duas bases da cama.
Geladeira. Aqui tem algumas coisas aleatórias que não tem muito lugar, então deixamos aqui fora. O fogão. Aqui já ficou ali, né, na área de lavar. Aqui na cozinha, gente. Já tem bastante coisa aqui na cozinha. Falta a gente organizar, né? Colocar os armários no lugar, colocar a geladeira. Mas a princípio é o que temos por aqui. Vamos aqui para dentro de casa. Aqui dentro de casa também, todas as coisas já estão nos cômodos, né? O pessoal já foi trazendo as coisas e colocando em cada cômodo. Então aqui é a sala, né? Tá a televisão, o rack que o Kelvin desmontou. Aqui que é o quarto do Isaac. Aqui que é o quarto do Isaac também. Já tá a cama, o colchão. Já tá aqui as coisas do quarto deles. Os brinquedos, né? E aqui pro nosso corredor. Já tá aqui também a base da cama, colchão. O outro colchão. E aqui no nosso quarto também já tá as coisas do quarto. E a Mo ali já tá preparando tudo para montar o guarda-roupa. E já tá montando o guarda-roupa. A princípio, gente, é isso. Agora vamos na parte agora de organizar tudo isso. Se Deus quiser, a gente vai conseguir organizar tudinho de hoje para amanhã, aproveitar a folga do Kelvin. Então, assim, a gente quer aproveitar para colocar tudo no lugar, montar tudo que for preciso para a gente poder começar a descansar, né? Porque acho que já tem uns 3 a 4 dias que a gente tá nessa arrumação da mudança. Então, é isso, gente. Vou ficando por aqui. Um beijo no coração de vocês. Não perca os vídeos. Deixe seu like se você ainda não deixou. E estamos, gente, rumo a 20 mil inscritos aqui no canal. Então, já compartilha esse vídeo com outras pessoas. Compartilha com a família. Vamos nos ajudar a crescer aqui no canal, que eu tenho certeza que a gente vai conseguir, porque eu sei do potencial de vocês. Então, muito obrigada pelo carinho. Espero vocês no próximo vídeo. Um beijo. Tchau, tchau.